E aí, pai, o que a gente tá fazendo hoje? O que nós faz sempre, né? Comer. Fazer uma leitoinha assada, pôr fogo no forno. Olha como é que tá bonito o forno. Tá quente. Quente. Vamos, vai lá ver as leitoas lá. O Elcio tá arrumando as leitoas. Mostra a cabeça da leitoa. Tem uma cabecinha meio grande lá, mano. A mãe. O tio. A tia. Dá oi. Ai, oi. Vai aparecer no YouTube. Já é fã. Gosto que pareça dele. Não, é vídeo hoje. Você foi na rua do forno? Tem que pôr primeiro lá né? No fundo? Vai no fundo, Elcio? Não demora mais passar? Demora vai passar, vai costela embrulhada para o fundo, quem? Não sei. Costela, pai, que dia nós já soube. Carne de vaca. Costela de vaca. Quartinho. Hein, Bruno? Ainda bem que você levou o Elcio com a Paula pra vir. Ah! Eu não ia fazer sem esse. Vou dar uma medinha para ver se tá sargadinho. Olha, gente, o cabeção do porco. Onde? Olha quantos quartos. Só a cabeça tem umas 10. Ele não contentou com os leitões, ainda pegou uma costela de vaca. Esse aqui é para nós ir assando e vai tomando uma. Olha essa aqui, ó. Essa aqui eu vou comer sozinho uma parte, ó. Uma cabeça de porco isso aqui, gente. Dá pra acreditar? Aí pra sobremesa tem uma costelinha de vaca ali, ó. Jesus. O que nós ia fazer sem você? Ah, meu Deus. Ai, meu Deus. Trabalho mesmo. Põe em calha, meu filho. Tchau. Ó a cozinheira aqui. Cadê a cabeça de alface, Júlio? Deixa eu ver. Nossa, cabeça. Olha o cabeção. Uma só? É, uma, isso daí é uma. Ô, Flávio, Opa. A gente vai lavar. Eu vou lavar, mas tá vazando. Tio Vídeo tá esperando assar a carne, tio Vídeo? Esperando a carne chegar? Tá, E aí, vai descer um pedaço ou não? vai sim, se Deus quiser. Em perigo de embrulhar o estômago, não é acostumado, né? É perigoso, né? É, tio Vídeo. Sabe sim. não sei. Sei não. O que aconteceu, Ismar? Não aconteceu nada não. Ele quer gravar. Eu tava querendo, você tá filmando eu pelado? Pode? Pode também. Mas depois você não mostra pra ninguém não? Vai só pro mundo inteiro. Mostra só pras mulheres. Ai, Eu ai. Ei, mas deve ser bonito, né? pelado. Ajeitado, Na né? vida eu fui. Deve ser ajeitado. Aí, quer que vai filme pelado? O que você acha, compadre? Vai, dá certo. A raça é boa. Para nisso, que deu os panos para nós ocupar ali no forno. Olha, meu bem. Isso aí do tempo nosso aconteceu, o homem deu um grito. Nossa Senhora! Cachorro nem tem. Ué, peraí, você tá mentindo. Era quantos traíra? Era quantos traíra? Não é pra mãe. Não, mas você falou que era pra mim, você é mentiroso. Eu sou mesmo, você acha que eu ia trazer você? Mas você falou, não falou ontem é pra agradar só? Só pra agradar. Depois de mais essa brincadeira, ele tirou a calça e virou pro lado do homem que estava deitado assim. Pelado mesmo. Nossa Senhora! Nunca biludo, nunca vi dessa maneira. Pai, tá caducando, mãe. Tem que dar carmante pra ele. Quase fervendo o leite. Você lava com cebolinha aqui, me diz pra nós não cozinhar. Ela me faz panelas. Achar um pano aqui. Tô fervendo leite, por enquanto não tem almoço não. Ainda não tem almoço? Olha lá, ó. Leitinho Não puro tem, lavado. não tem uma coisinha boa pra gente comer, tia? Não tem, meu bem. Só tem isso aqui, né? Deixa eu ver. Ah, só tem essas coisinhas. Toca. Cadê os panos? Vou pegar uma linha. Tem que ver uma pá, meu filho, pra quebrar lá e tirar aqueles pau, uns pau que não acaba de queimar, tem que tirar. Passa o fralo, tá? Porque o forno já tá bom já. Eu troquei ela de roupa. Já pode amarrar? O senhor tá fazendo, pai? Fazendo a vassourinha pra nós varrer o forno. É vassoura. Olha lá, ó, o Elcio tá se alimentando, até bebendo uma cervejinha. É bom beber uma cervejinha essa hora. E a mãe não senta. Paçoca do mato. É 2 vezes pro vidro, pro outro paçoca. Sabe? Oi, Ismar. Não, precisa tirar. Ô, mãe, Vou passando na hora de barrer. vai demorar, Não, mas não, não não, tem problema. Demorar a varrer? Agora, porque você não vem fazer essa vassoura e não vai varrer, então? Não precisa não, pode botar ali embaixo, não precisa tirar as beiradas não. Deixa eu arrumar a vassoura. Não, porque ela faz fartura, ela
Pode pôr aqui. Eu acho que vai passar da hora, vai começar a demorar a barreira. A vassoura então manda vender, pai. Eu não gosto disso, não. Por que você foi? Quer pra nós dois comer aqui no... Oi. Eu falei depois que nós dois acabou. Não, você foi aqui pra comer. Conta antiga, Bahia. Não já fala pra né? Essa aí só pra pôr na cabeça da rei, pra pôr aqui dois. O bom no Flávio aqui não perde a linha e vai embora, né? É muito curto, não passa assim de... Aqui, cheio. Mas colocaram aí, tava fumaça ruim. Não dá mais, não vai passar da hora. Nossa, você fica enrolando, velho. Oi? É, eu vou falar da cara feia. Você sabe disso? Se você botar isso aqui no forno. Olha lá o forno, 99% mostra o forno natural. lá como é que tá bonito, ó. Você não sabe disso? Aí vou varrer com o bastão, acabar com o bastão usado. Deixa eu Olha, mandar você larga a mão dessa obedeção, meu filho. Vamos empurrar o braço para o forno. Papai, eu. Depois vocês sabem que eu sou apavorado com as Quem coisas. trabalhou o ano inteiro pra comprar essas carnes foi eu. Mas não é questão disso. Aí eu Não, você quero. não vai comer tudo isso aí, não. Olha. Eu Flávio esperto, mas pena ser só ele. O único sobrinho que é hominho aqui pra puxar pra ele, deu ver. Como é que é? Como é a história? Deixa eu puxar isso, tio. Aí, ele pesou. Não, meu filho, mostra pra ele que você é homem. Mostra pra ele o que fala. Olha aqui, deixa eu Aqui, falar ó. uma coisa pra você. Deixa eu falar uma coisa. Mostra que você é homem. Pergunta pra ele se ele faz o que você faz. Ah, você não faz. Gente, eu tá faço. firmando? Sou mais homem que você. Então fala grosso então. Grosso. Grosso? Pode raspar, velho? Achei que ficou pequenininha. Era pra ter raspado já, ué. Põe mais lenho ali, mais Pega essa grossinho. menina aí, pega o cabo da vassoura na bunda dela que ela sai daí. Hoje os Mar tá enjoamentando. Cadê o pauzinho torto pra cutucar o buraco? Cadê? Aí, Aonde O você... pai fica bravo da gente tá bebendo, trabalhando. Ele só vivia bebendo, trabalhando. Vai. Mas agora não pode Eu não mais. trabalhava muito ainda. Cuidado com essas brasas aí, Laurinho. Vai. Cachorro e criança é o que mais tem, isso que é bom, fartura. Tá certo, mas que eu fiz um lugar pra queimar aí. Nossa, me estamparam o buraco, pai. Pai, o prato acendeu o fogo, não estampou o buraco. Pelo amor de Deus, vou embora. Eu lá, eu pego um quarto deitor, vou assar lá em casa. Pode ficar aqui mesmo. Pego um quarto, duas cabecinhas, eu vou lá filtrando. Leva tudo. Uma garrafa de coca. O que? Vai levar o quê? Uma garrafa de coca. Mãe, mas tá jogando bastante dentro, não é? Mas então você leva esse povo que tá aqui tudo. Cadê de Não deixa só alface? eu que Tira de agora novo, ali. fazer uma salada. Alface não quero, não. Foi o Júlio lavou. Vamos sobrar mais. Vem aqui, por favor. Vai levar. O truco, Frado. Eu gosto muito de você, que é muito bem. Ah, não, vou deixar minha Não blusa. precisa Vou abrir. trocar a camisa. Olha Vou aí. trocar a camisa. Mentira, pai. Não adianta. Mentira? Não. Nossa, que A fedozão. camisa minha tá furada uns 50 lugares. E o que que tem? Tá fazendo Se calor? ele desconfiar que quer que tira, daí ele não tira. Não tem furo na bunda? É bom pra sair o ar. Ó, Não, pra não perder na cadeira. Embaixo, seu pai já tá nervoso. Não. Daqui. Daqui. Ó, tô queimando a mão na brava, ou nada. O que o senhor tá fazendo, pai? Tô limpando o suspiro do forno. Olha. Tirando as Dá brasas. tiradinho pro não dar pra ela. Tira uma pá pra trás, meu filho. Lá Se pra você baixo. pescar ele, você não pode deixar ele há muito tempo. Ai, ai. Papai, não é não. Achei eu que tá em volta, eu tive sentado com ele. Vamos fazer isso aqui antes do vídeo. Ah, embora eu pôr pra mim mesmo, começar a passar o leitor lá no caminho. Eu não trouxe bermuda, não, pai? Hã? Devia trazer, tem bermuda. Tira uma pá pra trás. Tira uma pá pra trás. Sai daí pro borraio. Sai daí. Cadê você? Ô, Paulo. Dá um jeito nessa filha, ó. Igual mostrar o tio Mar varrendo o forno. Senta pra lá. Ó o Smar varrendo o forno.
84 anos, aí vai vendo se não tá esperto ainda. Ainda tá namorando ainda, ele falou. Se for mulher feia, eu não quero não. Pera, tá escolhendo ainda. O senhor é lindo, né? Não quero não. Eu chegar no 84 anos desse jeito, namorando, fazendo amor ainda, eu acho feliz da vida. Olha aqui, não é sua filha também, não? Dá um jeito na sua filha. Foi quem é ruim, sou eu. Absurdo, né? Olha lá, minha mulher, isso que é mulher brava. Isso que é mulher brava. O gorrinho tá muito encorujado, acho que vai chegar sozinho. Agora vai pegar as leitoas, né, pai? Agora é a hora do assado. Não, mas tá demorando demais. Isso. Hora, meu. Ai, esses marjos aumentam demais. Ué, o senhor mandou trazer? É só cá de brasa lá no fundo, vocês viram isso? Se não fizer, não tá bom. Não, demorando mais. Vai pondo aí, ó, que vai ficando mais fácil. Ai, Pedro. Olha, velho, aqui não, pá. Cadê a vassoura que você estava varrendo? Aqui, ó. Já tá no Brasil. Olha que vassoura. Junho de varrer. Qual quarto? Na frente ou de trás? Tá bom depois. Pô, Põe uma painha lá dentro pra ver se tá fogo. painho aqui. Não vai painho, não. Aqui é experiência. Aqui. Não, tá quente se for demais, hein? Eu gosto de furo quente. Então tá bom, vamos pra cima. Chega o rei. Chega o rei da Juca. Grande porco, né? Zoinho, a boca, olha os dentinhos. Agora vai, já vai essa? É foda, viu? É essa agora? Não sei. Você faz. Vamos fazer outro furo nele. Bom suspiro. É vídeo? A Juvi tá ali. Olha, isso é novo. É o outro pedaço da Senhora. porca. Aqui o paninho, viu? A hora que precisar do pano. Ele vai ter barba, fartura. Vem, vem. E agora você tem que parar por causa da fumaça. Fumaça estoura você. Não tem muito lá. Arruma o outro aí. Deixa eles adorando. Só pode deixar. É assim mesmo. Eu tô com a cabeça voltada. Quer Ju? Obrigada, Laurinha. Quer Flávio? Não, filho. Quer Vão? Quantas latas tem ainda? Duas. Só duas? Tem uma e três. Não cabe mais não. Pode parar, deixa aí, depois a ação tá fornada, não cabe. Não pode precisar da outra não. Esse é um pezinho. Né? Tem que fechar, né?
não, tô no tudo. Nossa, aranha. O que você tá urdindo aí, Lagoinha? Tá saindo pra tomar uma? Olha o serviço do Lagoinha aí, ó. Pegando uma linguicinha, aproveitando a brasa. Essa é pura porco. Essa é pura? Essa é. Todo mundo aqui, ó. Todo mundo esperando a língua. Mocó, Ana Laura. Como é que é o nome desse trem aí? Toquinho, Murilo. Tem umas 10 pessoas pra comer, 4 pedaços de linguiça. Agora tem mais uma, Flávio. Não, a a hora não vai estrela. comer carne, não, vai comer o frito, né, Ana A Laura? estrela. Tem mais a estrela? Ó, tô jogando água do Safia. Tem mais a Kika. Aí, ai. Nossa, que rapidez que a linguiça tá assando. Já é bem É. sequinho, né? Ela pegou fogo, ó, fudeu. Queimou a linguiça tudo. Daqui a pouco nós damos uma beliscada na linguicinha. A cerveja tá muito triste. O que tá acontecendo? Eu fui achar pano de prato. É difícil achar um pano de prato. Aí a lata ali. Ela Um pano de esquece. prato, vai achar um pano de prato, achou uma Heineken, Ela pouca compra- diferença. Ela compra, ela que era verde. Ela compra, esquece, mas depois lá dentro da lata tirar leite. Meu Deus do céu. A Heineken. Meu amor, Não vai adiantar não. eu trouxe a Heineken pra você. Agora? Ah, cabeça de hora, vocês estão muito tristes, né, cara? Eu não tô triste, não. É, mas o Rato tá filmando. Assim, ó. Vai pra Cocoió. Aí, ó, esse aqui eu trouxe pra alegrar a minha esposa. Ela gosta muito de Heineken. Ah, tá. Só uma cervejinha pra alegrar, a minha eu alegro diferente. Ah, vai com a sua Cocoió. Ele deu um burro. A sua é com Heineken, dinheiro? Não, Alegre com o Pix. é amor mesmo. Ah, O tá. Pix você fica alegre. Né? Então tá bom. Que pena não ter filmado o foguete. O foguete vai. Quebraram o pau de O Tiosmar. pai do pai quero um show. Vou pôr vocês Foi lá. uma pena não ter filmado. Não, Tá quente? tem café com leite. E café com leite e cerveja faz mal mesmo. E aí, deixa eu ver, tá demorando pra sair as carnes? Tá demorando pra sair a carne? É, tá de zóio no senhor. Não, tá demorando não. Não tá? Tá não. Demais. O amor do E dia. você é minha paz. Liberdade. Ah, liberdade, sim. Vou cortar miúdo, senão não dá pra todo mundo. Descobri sem querer a vida. Ah, tá. Cadê o João de Mel? Um pouquinho. Um pouquinho. Quem que tá com somzinho aí? É celular? Celular. Mas você não é Mas coisa tem que parar, senão eu Aqui meu banho, depois de você. Bonito. Rato sei que era linguiça. Nossa, mas com a vida dessa dá nem vontade de morrer mais, hein? Ah, Olha, rodou, onde rodou? Ah não, tá batendo a faca na madeira. Paga aí. Nem vontade. Ó, vai estragar Ô a vida cachoeira, do ô cachoeira. Tudo riscado. Onde é que você desenterrou essa tábua Acho aí? que foi lá no quarto. É? Senta aí. Paga aí. Da onde você desenterrou essa tábua aí? É o Éder que deu. Eu sei, mas a avó deixou. Ele caiu, o fraco. Não, eu não derrubei a mesa. Cadê o limão? Mas tem que ser limão, homem que é homem deve misturar. Vocês tiraram a mesa. Vocês arrancaram a mesa da tia. Essa é a pior hora. Vocês vão beber pouco. Vem aqui nós tomar um junto. Olha aí. Vai aqui. O quarto seu mudou, viu? Tomara que venha achar que a bermuda de chuvido. Tem uma linguiça escondidinha. Pega esse daqui, caiu aqui, ó. No O canto. dói anda a linguiça, o dói ainda tá até brilhando. Joga o limão por riba. Eu vou picu ela agora. Ah não, esse Pica? aí deu ali. Olha aqui. A gente aluga o hotel, um quarto sozinho. Aí, gente, ó. Suíte. Os caras chegam e trocam e não avisa nada. Ó o San, olha. Paçoca de porco do mato, pepino e linguiça. Ah, não é possível. Ah, não, vou não. Paçoca de Tá porco louco, do eu fui mato. buscar minhas coisas, cadê minhas coisas? Falei, onde foi o funcionário de casa? E a bolsa sua é fácil de perder pequenininha? Pega um bocadinho de linguiça. É uma linguiça bonita. Não, mas tá o Tarzan, tá o Mocó, o cachorrinho meu. Cadê a minha pinga?
Nossa, é pior que Pequenininho. parece mesmo. Pequenininho. Aumenta um pouquinho pelo menos. Aí agora vai tirar um quartinho. Tentar tirar uma costela. Você que sabe, é seu. Não tem como não. Não dá nada. Deixa eu tirar, se você tirar. Vai, dá uma... É. Só espetar ele. Ei, é difícil acertar o dia que nós estamos juntos aqui. Olha, eu só do paninho agora. Eu não tenho até o Tem negocinho. dois, né? Ah, tem uma. Tio, Ai, deixa eu firmar o quartinho. Eu pensei que ele ia vir aqui, ó. nossa, O negócio foi feito pra comer. tá no ponto. Ê, cachaça. Essa hora todo mundo tem faca na cintura, velho. Joga aqui, deixa eu picar ela. Rapaz! Dá até pra tomar uma de novo. Nossa, cadê a Bizica? Já caiu na boca do cachorro? Tem que ser o tesouro. Melhor que nós tem no momento. Só tem eu. Mas é saúde. Mostra aqui pra nós, pai. Aí, ó. Olha a Você não trouxe a cabecinha. namorada por quê? Quer alguma coisa pra você? Caramba, eu ouvi dizer que Não, vai ser olha avô aqui. já, ó. Não, Ouvi dizer que Olha vai aqui, ser avô. Pé. Não, não é previnho. Hã? Devagarinho, sapatou, Vai, vai, vai. escutando. Nossa, aqui vai pra dar uma Ela pinta. pôs minha neta pra vigiar Quando você vai ser avô, pra vai ser ela. bisavô já. Quando eu consigo. Eu vou comer então. Fernandes, Mostra pra nós. toma uma cachaça, irmão. Não briga não, vô. Cachaça com farinha. E eu tô nem aí. Verdade, Ó, ó, Fernando. vai chamar minha esposa, ela quer queria comer a costela. Mamãe! Ô, Gilmar, chega aí, Vai lá, tira. chama Eu já a tô Paula. aqui do lado deles. É, tira ali a beira pra você, tira, Hernando. Nossa senhora, Bebe isso, umas e isso outras. tem que ter pingo. Pra tirar uma beira tem que tirar daqui. Olha só como é que tá isso. Olha isso. Ai, ai. Olha. Ele tá tá armado Tá agora, hein? armada? Tô Por isso que eu armado. senti um negócio duro ali atrás dele. Não, na frente que é um perigo. Ô, gente, pode tirar, tô cortando e vai tirando. Não, tem que cortar. Tu bonito tá vendo você cortar, ué? Ah não, tem que deixar as varetinhas. Isso, irmão, prepara aí pra Ih, nós. mas deve ficar ruim. Tem gente aí que gosta da Ô, carinha, Gilmar, a carinha passa dela reto lá, pra ó. todo mundo. Juju, ó, a Juju arrumou uma concorrente, olha lá, ó. A carinha dela. Carinha de triste, né? Igual você, irmão. Sem limão. Ah, mas esses cachorros não estão dando paz. Tem o gordurinho. É esse aqui que tá caçando. É, esse amarelo chegou pra causar mesmo. Brigou com Esse aqui todos. já infartou 10 vezes. O que? O coração dele não tem mais. Já passou. Mostra pra nós, pai, o barulhinho. Ó. Nossa, o outro lá, né? É bom. Não tá muito bem assado não, mas desce, ó. Fernando, Não, não é possível. claro. Mata aí. Tira pra você, mas Encheu o tira papo. pra você, Dani. Ó, tem que ver o sal, viu? Isso aí foi eu que temperei, se tiver bom. Foi Se é bom, elogio. Se tiver ruim, Vamos falar a fica verdade? quieto. Fala assim. Pra falar a verdade, tá meio sem sal. Tá vendo? Então achei mesmo. Não, tá ruim, ó. Tá ruim. Mas quando tá assim, como é que faz? Cancela? Não, deixa. Todo mundo quase. Continua feliz do mesmo jeito, né? Continua mesmo. Não, mas sabe por que eu fiz sem sal? Você já tá na bita, tem problema de pressão, já tá morrendo. O pai não pode comer sargado. A Lili também tá passando da hora de enterrar. Então, senta aqui. Que horror! Puta que lá, merda, agora tá feio Então aqui. faz sem sal, O ué. senhor tem o quê? É? O senhor tem o quê? Voltar a beber, né? 63. Ele tem vontade de beber. Então, A única coisa que ele tem é vontade de beber. só vontade. Mas bebe um golinho de vez em quando. Então tá certo. Ah, ele fala, bebe, mas olha de ladinho. Quem bebe, vinga. Pode sofrer infarto que for que você vive. E quem não bebe, Quem não bebe, deu infarto, morreu. lascou. Você quer pôr farinha ou quer pôr Esse paçoca? pezinho aí. Farinha pura. Ô, Sandra, aqui, ó. A Sandra também gosta. O quê? Cachaça. A farinha tá Parei. lá. Parou? Vai É, 3 eu anos falei que pra eu vocês, tomei. bebe pouco, que bebe a vida inteira. demais, Não, né? tem que beber demais. Não tem controle. Tá vendo? A cerveja tá lá na geladeira, pega lá. Cervejinha? Esse assim. Cadê a digníssima? Falou que queria uma costela. Eu ia Demorar a chamar ela, chegar. Daqui a pouco vim. Vem. Você, Murilo, não come? Eu tô comendo da hora que eu dei cedo. 10h30 nós comendo carne. É carne. É carne.
Não é possível que até você veio aqui. Ué, rapaz, você tá falando agora, eu tava na Seat, um cara tava bateu, eu passei logo pra trás. Será que não é os amigos seus, não? Seus parentes. Pra que tava batendo. Eu tô lembrando. Deve ser. Sim. Vai com a mão, ninguém tá vendo. Sim, claro, não tá entendendo mesmo. Ficou todo o quartinho. Ei, mas você vai arrumar, vou levar você perder lá, eu quero ver o que vai sair. Você vai achar alguma coisa nisso aí. Vai ser o tio de quer? A tia tá transportando pra ele. Mas vocês dois juntos, tá vendo? Não sei pai. Agora ele vai cortar a cabecinha. Cabecinha do porco, né? Cabecinha. Tá sem osso, tá com osso. Não, tá com osso. Acho que vai ter a mão. Aqueles dois no meio tá só a capa com o outro. Ele pegou os dois no pau, os dois aqui, ó. Esse não vai dar tiro, viu? Corta aqui, vou tirar esse pedacinho. Não, vai tudo. Não, a gordura não aguenta. Tá, aqui. Mas vou beber esse resto. Ô, vó, um pedacinho desse aqui. Desse aqui, ó. Esse aqui é desse, corinho? Vai na mão mesmo? Não, aqui, ó, pega esse aqui, ó. Muito grande. Não, não tá não. Não vai sobrar, não. Obrigada. Quer um corinho aí, né? Aqui, ó. Olha aqui. Vai! Ô, cadê a sua avó, Gê? Fala pra vir comer uma orelha de porco. Saco show. Meu Deus do céu, mas o cachorro tem tudo. Não é possível. Tem mais cachorro do que gente aqui. Vai cachorro comendo gente mesmo. Caraca! Já derrubou. Me dá 5 Derrubou, não chega nem no chão. Aqui. Ah, não é do alto, né? Aí, esse celular também tem que jogar fora aí também, né? Tem até o negocinho da você. Olha só. Lá perto de nós agora, é assim, vai fazer um churrasco aqui, com um cestinho ali. Todo mundo que chegou, deposita o celular lá. Não, o pessoal quer que eu ponha Wi-Fi aqui. Eu falei, Não, capaz, meu. ninguém fica com o celular Vai na ser o mão. dinheiro mais não é o Gente, gasto que que eu eu vou pude ter. fazer, eu fiz, vocês se viram. Ah lá, gente, quem vem? Ó o que ele pescou. Olha o resultado da pescaria, ó. Ô, Vai lá mostrar pra todo olha o mundo. dentão, ó. Que não perde tempo, tá sem alimento aí, gente? Tá sem alimento? Murilo! Nós não perde tempo, não. Eles estão sem alimento aqui, nós não perde tempo, não. Aí, ó. Bom dia da Qual a boa. autorização? Não? Tava armado? Ei, tesouro. Vem. Qual a autorização? Eu volto ou fica? Frita. Ah, não. Então, vambora. Aí, filho Lopes. O Edson com perigo, a sala eu vou lá, eu tento, não pego nada. A turma de fora vem e pega tudo. De fora eu não sou de fora, eu sou de casa. Ele vai ficar bravo. Vai ser um menor. Lelê! Mãe, Lelê! Paula! Mas desse tamanhinho. Aí, ó que beleza. Tirando as costelas do Elcio. As costelas do Elcio. Se fosse do Elcio, quase não tem carne. Agora ele tá mais Nós vai ficar... Ó, ele tá mirando em mim. justo mesmo. Olha, olha. Mas tá tratando bem dele aí, Fechão. Ó que beleza. Não é do Elcio não, tá tão gordinha. Ó, queimou. Aí, seu. O Elcio não sabe fazer carne, ó, queimou tudo. Lagoinha. Oi. Vamos ver o costelinho? Vamos. Vai perto ali, ó. Eu tenho medo do Elcio me bater. Ele não machuca você, não. Eu tô atormentando ele. Mostra aí, ó. Seja filmei. Cadê? Ah, o ossinho saindo pra fora. Isso aqui é lá do sítio. Olha aqui o ossinho nas costelas do Elcio. Lagoinha. Karma, karma, karma. Firma nós. Olha, firme. Aê! Nunca falhamos. Tem panela de pressão?
É cor de vaca. Panela de pressão, quando é cozinhar meia hora? Tem panela de pressão pra cozinhar com você, ó? Quem que temperou? Papai. Ah, tem até medo. Papai com a mamãe. Não só na carne, né, Murilo? Não abria. O forno ainda tá quente. Não tá boa não, hein? Corta. Não, mas se não tiver cozida, não tá no ponto. Não experimenta. Na hora de trabalhar, ninguém vai, mas pra tirar foto vem um monte. Depois eu quero o autógrafo. É porque o seu é o melhor. O melhor que nós Ó, temos. eu acho que tá bom sim, ó a faca. Então nós tá ruim, hein? Vamos ver se É tá o bom. melhor que nós temos. Experimenta. Deixa eu experimentar também. Olha, não vai cortar minha mão. Nossa, mas não dá tempo nem de esperar acabar de cortar. Tá quente. Filma aí o Elcio dando depoimento. Tá bom. Tá bom? Dá, Elcio. Muito bem. Então, eu achei Pra quem é pobre, tá com fome. Olha pra você ver, não tinha ninguém aqui. Cortou a carne e ficou 10. Eu tô gravando, eu fui o primeiro. Olha. Cadê a traíra? Pescada hoje. Ai, que nojo. Vai fritar ou é essa? Frita mesmo. Tá bom de assar naquele quebradeiro ali. Pode ser também. Dá tempo pra... Vai, cachorro! Vai pra lá! Qual? Cadê a digníssima minha? Ó, pessoal, o churrasco hoje tá bom. Olha o que nós preparamos. A traíra que nós acabamos de pegar, ó. Já tá na brasa, já. Vamos ver como vai ficar. Não saiu com osso na mão. Acho que vai ficar chique, vamos ver. Olha quem tá de olho na traíra. que eu pesquei, essa aí, ó. Não, eu pesquei a traíra. Eu pesquei a traíra, mentiroso. Eu tenho, tá no vídeo, quem que chegou com a traíra? Tá no vídeo, não adianta. Não, tem o vídeo, esse irmãozão? Eu gravei, tirei foto. Tem, então tá bom, você vai provar pra mim, porque quem pegou a traíra fui eu. Essa traíra fui eu, ó. Mentira, quem pegou a traíra foi a vaca. Vamos ver como vai ficar, daqui a pouco nós mostra a assada. É sushi. Olha, ela é venetinha. Mas assamos a traíra que tá uma miséria aqui, gente. Oi. Eu preciso pra ela pegar uma trairinha, porque eu acho Ó o patrocinador, Elcio Calhas, patrocínio. É nóis. A Paula Calhas, patrocínio. Corta, Paulo. Paula Calha, patrocínio. Né, Ismar? Elcio Calhas, patrocínio. Não é isso? Cabeça pra baixo? Não, não tá não. O celular não tem cabeça? Eu nunca ouvi falar, né, Vanessa? O celular não tem cabeça, né? Já comeu um tiragosto? Então tá jóia. Hein, Afonso? Tá bom ou não tá? Ah, vou ver se ela quer com a... Ô, agora vai sair uma treininha assada. Vamos ver o que vai dar. Ô. Resultado da assação de biscoito de leitoa. Olha aí, ó. hora que ninguém aparece. Aí, ó. Sumiu todo. Sobrou pra quem? Elcio e Érica. Lavação das latas. Finalizamos a... Vem todo mundo. Parece um filho de Deus agora. Que situação. Então, pessoal, resumindo, estão lavando as latas. Acabou a leitoa. Olha a sobra de 2 leitoas. Isso, Uma faca, 3 garfos e outra que- faca. olha o resultado. 2 camparos, 1 litro de cachaça e o outro pro meio. Senhor amado. Isso. É, litro vazio, E nós em pé. bêbado. Não, bebo não, pai. Animado, né? Animado? Feliz, Então, você tá animado. tchau. Animado, olha o resultado. Isso, acabou. Todo mundo triste ou alegre. Mas esse negócio aí tá de cabeça pra baixo. Tá de cabeça pra baixo? Depois nós desvira. É na hora nós desvira. Ô, senhora que queria beber um latinho. Não, mas tá mesmo, vira pra você ver. Eu tô vendo. Não, tá certo. Não, não. Não, tá certo.
Encerra o vídeo aí, Lu. Gente, inscreve no canal pra nós ter dinheiro pra comprar as leitoas. Curte o vídeo, né, Murilo? Fala lá, curte o vídeo. Inscreve no canal, compartilha. Patrocina nós. Encerra o final da estação e almoço. E isso ainda porque é o pré-festa. A festa é só amanhã. É, esse é o pré-festa, né? Isso aqui é só o esquente. Igual nós, Tchau, pessoal. Um abraço. Ficam todos com Deus. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.